Essa máquina ajuda muito, tá vendo? Olha ali, ó. O negócio é esse. É na gasolina e ajuda demais. Olha lá. Eita, máquina. Simbora. Pezinho de manga ali, ó. E eu tô limpando aqui pra plantar feijão depois. Aí. Vim por ali pra roçar ainda. Olha lá. É desse jeito. O negócio é esse.